Oi, meus amores. Aqui é a Fabi pelo Mundo. Sou brasileira, moro na Áustria. No vídeo de hoje, eu quero mostrar para vocês mais uma vila. Se chama Nitzerdes. Então, vem comigo. Então, hoje eu quero mostrar para vocês o que temos na cidade de Nitzerdes, nessa vila com aproximadamente 5 mil habitantes. Já deixem o like de vocês nesse vídeo e fiquem comigo até no final. Aqui estou bem na divisa, vejam só, a placa mostra que aqui acaba Nitzerdes e a 1 quilômetro começa Ludes. Já mostrei para vocês também a vila de Ludes. Nessa avenida temos várias concessionárias com vários automóveis aqui fora, carros usados que estão à venda, tem os preços em cima no painel, porém hoje eu não vou mostrar para vocês os preços porque eu quero mostrar para vocês a vila. Mas se vocês querem, eu posso vir aqui na Ford, na Nissan, tem a Jeep também, a Fiat, tem várias empresas aqui nessa avenida que eu posso vir aqui mostrar para vocês os preços dos automóveis, os carros usados aqui na Áustria. Então, se vocês querem um vídeo, me escrevam aqui nos comentários, deixem o seu feedback. Fábio, grava um vídeo mostrando os preços dos carros para a gente ter uma base quanto custa um carro usado na Áustria. Aqui também tem mais uma empresa que vende maquinários agrícolas. Então, Nitzerdes é uma cidade um pouco maior do que Ludes, do que Thüringen, e muitas pessoas que moram nas vilas ao redor, elas vêm trabalhar aqui, que é uma cidadezinha um pouco maior e tem mais opções de trabalho. Como vocês podem ver, aqui tem várias empresas já nessa primeira avenida que eu tô mostrando para vocês. E também tem a área industrial, que depois eu vou passar para mostrar para vocês as outras empresas que temos por aqui. E hoje o dia está ideal para uma volta de bike, para ir para os lagos, para a piscina. Vejam só que dia lindo, gente. Está marcando 32 graus. Para quem pensa que na Áustria não faz calor, temos também verão por aqui. Porém, é um verão bem curtinho, bem diferente do que no Brasil. E justamente porque o nosso verão aqui na Áustria é tão curtinho, você vê muitos austríacos deitados nesse sol na hora do meio-dia ou almoçando nesse sol quente, algo que para nossa realidade brasileira é um pouco chocante, não é mesmo? E eles aqui não, eles gostam de sentar fora, almoçar nesse solão quente, muitos gostam de tomar uma cervejinha em temperatura ambiente e estão ali expostos ao sol, porque o sol aqui é raridade, é luxo, gente. Quando o dia tá assim, de verdade, me sinto um pouco no Brasil, é tão gostoso. E o cenário se transforma, fica tudo mais lindo, mais iluminado, as pessoas estão mais alegres, você vê no semblante das pessoas que elas estão mais felizes. Aqui temos uma padaria bem na esquina. Depois eu vou descer nessa rua para baixo para mostrar para vocês as ruas lindas desta cidade. Vou seguindo a avenida aqui, a gente vai chegar na prefeitura, no centrinho da cidade, na igreja católica. Então vamos fazer um bate-volta hoje por Nitzerdes. Olhem só que casa linda, florida, iluminada. A limpeza das vilas também é algo que eu amo demais daqui. Eu sempre ressalto isso. Logo aqui na esquina temos um produtor e temos uma bela fonte de água. Água potável. Gente, eu sempre falo para vocês, não precisa comprar água quando vocês estiverem na Áustria turistando ou quando vocês forem almoçar em algum restaurante. Peçam água, água da torneira, e também tragam uma garrafinha de água para sempre encher de água. Podem parar nessas fontes de água e encher a garrafinha. A água é bem geladinha, bem levinha, bem gostosa, gente. De verdade, vale muito a pena economizar esse dinheirinho e comprar chocolates Milka, por exemplo, que temos a fábrica aqui na próxima cidade, cidade de Bludenz, aqui no estado de Vorarlberg. Pessoal, Nitzerdes fica apenas 30 minutos das mais belas áreas de esqui de Vorarlberg, com um total de 140 teleféricos, possibilitando uma diversão variada no esqui.
E no verão não é diferente. Aqui é um ponto de partida para caminhadas nas montanhas, ciclismo e muito mais. Aqui já cheguei bem no centrinho, temos o restaurante Krone e ao lado temos a Gemeinde. Gemeinde é a prefeitura do Dorf. Vejam só, aqui dentro fica a Gemeinde, onde as pessoas se registram. E logo aqui ao lado também temos o médico da vila, que toda a vila, todo Dorf tem o seu médico, Dr. Tressel, que é o médico clínico geral da vila de Nitzerdes. Aqui na escadaria está marcando Arts, aqui é a subida. Aqui temos um automático de dinheiro. E do outro lado, nessa casa, a Apotheke, que é a farmácia da vila. Então, não temos farmácia em Ludesch, mas temos farmácia em Nitzerdes e temos farmácia também em Thüringen. Então, o que não tem numa vila, tem na outra. As ruas aqui, geralmente, em vilas, nos Dorf, são bem estreitinhas. Aqui você pode passar 30 km por hora, não mais do que isso, porque com certeza eles sempre colocam algum radar. Aqui do outro lado da rua, nessa casa alegre, temos o posto, que é o correio, onde essa mulher está entrando com uma caixa. Então, as vilas, elas são pequenininhas, mas elas são bem equipadas, bem organizadas. Olha só que fonte de água mais linda. E logo ao lado temos uma pequena padaria também, com umas mesinhas fora. Eu já contei para vocês em outros vídeos, compartilhei com vocês algumas dicas. E uma das coisas que eu acho muito válido é quando vocês vierem para cá turistar, às vezes não andar nas autoestradas somente, andar também pelas ruas dos Dorf, porque sempre tem uma igreja bonita, tem uma fonte de água com uma florzinha bonita, sempre tem algo lindo, por mais que a vila é minúscula. E quando você passa nas autoestradas, você às vezes não enxerga essa beleza toda que temos aqui na Áustria, nos pequenos vilarejos que a televisão não mostra, mas a Fabi mostra para vocês, como esta casa, vejam só que coisa linda. Muito fofa, diferente, uma pintura muito bonita, com flores na varanda. Então, passear pelos vilarejos da Áustria, independente se o vilarejo é grande ou pequeno, sempre tem algo lindo para olhar. Aqui do outro lado, temos o Raiffeisenbank, dentro dessa casa. No primeiro andar, temos banco e na parte superior são moradias. Do outro lado também tem alguma lojinha, alguma coisa aqui embaixo, que eu não sei certo dizer para vocês o que, que tem aqui. E em cima são moradias. E seguindo logo aqui na frente, temos um casarão bem grande logo aqui na esquina. Isso é algo que vocês vão ver em todas as vilas aqui na Áustria. São esses casarões grandes que são divididos em várias moradias dentro, que moram geralmente 3 famílias ou 4 famílias numa casa grande. E vejam só os detalhes das venezianas e as cortinas. Essas cortininhas bem tiquinhas nas janelas, típico europeu, e alguma planta ou rosa plantada na frente da casa. Girando aqui, vejam só que vista linda para a igreja católica da vila, muito bonito. Então agora seguimos mais um pouco aqui na avenida, temos um salão de beleza, e seguindo essa rua aqui, eu já chego logo em Bludenz, que é uma cidade alpina muito bonita, que vale muito a pena vocês também conhecerem quando vocês estiverem turistando pelo estado de Vorarlberg. Vejam só, daqui a gente vê um pouco o cemitério. Eu não cheguei a mostrar para vocês de pertinho, porque eu nem entrei pelas ruas laterais ainda. Então, o cemitério aqui em Nitzerdes, ele é um pouquinho mais afastado da igreja. Já o cemitério na cidade de Thüringen e de Ludesch, logo do lado, na frente da igreja católica. Eu mostrei para vocês nos outros vídeos, então se vocês ainda não assistiram, assistam. Uma das coisas que vocês sempre me escrevem: Fabi, cadê o povo? Não se enxerga ninguém na rua. E gente, hoje não é domingo nem sábado, eu estou gravando esse vídeo numa plena quarta-feira, 9 horas da manhã, e realmente se vê pouco movimento. É assim, aqui na Áustria é assim, gente. É diferente do que no Brasil. Você anda pelas ruas no Brasil, você vê muito mais movimento. Aqui nesta casa, vejam, zero movimento. As pessoas estão lá dentro, ou estão nos fundos da casa, curtindo o quintal, ou estão trabalhando. Esta aqui é a casa paroquial. Olha só os detalhes nas janelas.
Que linda! Gosto demais de apreciar a arquitetura austríaca, que é muito bonita. Então, mostrei para vocês a Avenida de Nitzedes. Agora, eu vou andar por outras ruas nas laterais para mostrar um pouco para vocês as casas, o colégio. Aqui temos dois produtores de leite e eu quero que vocês observem algo que é diferente do Brasil também. Vejam só, a casa da família fica bem na frente e logo atrás fica a estrevaria. Aqui do lado, ela fica na lateral. Vejam só, aqui dentro estão as vaquinhas mimosas e na frente a família mora. Isso é algo que também é bem diferente do Brasil. Aqui, eles são de emendar a estrevaria com a casa. Acredito que seja assim também justamente por causa do inverno. Na época que neva, é mais fácil quando fica tudo meio perto. Então, a família mora na frente, na parte de trás ficam, né, os animais. Olhem só quantas vaquinhas mimosas temos aqui dentro. Aqui logo ao fundo também tem um espaço onde as mimosas ficam, olha aí, ó. E do outro lado, já temos a escola de Nitzerdes. Vou aproximar a imagem para vocês verem. Aqui temos a escola, é uma escola bem grande, que inclusive as crianças que vão em Ludês, de quinta a oitava, elas vêm até aqui. Eu vou passar na frente também para mostrar para vocês a escola de Nitzerdes. Em Nitzedes também tem o Spar, que é uma rede de mercados, aqui ao lado. E tem uma casa muito bonita nessa rua também, que eu acho ela muito estilosa, eu quero mostrar ela para vocês. Vejam só a arquitetura dessa casa, muito linda, né? Eu acho muito bonita essa casa logo aqui na esquina. Essa escola de quinta ou oitava série, uma escola pública muito boa, é a Sportschule e a Mittelschule, ficam aqui em Nitzedes. Então as crianças que moram nos vilarejos de Ludês, elas vêm até aqui. O ônibus passa e as crianças vêm até aqui de quinta ou oitava série, porque nas vilas menores geralmente tem a escola só de primeira ou quarta série. Fábio, e o ensino na Áustria é bom? Sim, gente, é muito bom. Não tem um diferencial muito grande da escola pública para particular. A sede dos bombeiros de Nitzedes fica aqui também perto do Spar. Ao lado temos esses box de Caritas, onde você pode colocar roupas usadas para doar. Vejam só a vovó indo para casa com a sua compra. Aqui eles fazem isso, eles colocam a compra nesses carrinhos, as pessoas mais de idade, e vão para casa. Querida, olha ela, toda tranquila, caminhando pelas ruas maravilhosas da Áustria. E esse casarão grande aqui, lindo, né? Flores na janela, muito bonito. Aqui do lado temos a igreja mais antiga de Valgal, gente, essa capela aqui, ó. E aí, me contem, estão gostando de conhecer a Vila de Nitzedes comigo? Deixem o like de vocês nesse vídeo já, não esqueçam de deixar o seu gostei e fiquem comigo até no final, que eu tenho muita coisa linda para mostrar para vocês. Agora eu parei aqui na frente desta casa, vou virar a câmera para vocês verem que coisa mais linda. Uma coisa eu preciso falar para vocês, os austríacos, eles não são muito vaidosos, eles não se preocupam muito com a aparência. Agora, com as casas, eles são realmente muito caprichosos. Olhem isso daqui, esse lugar transmite muita paz. Olha isso, que coisa linda, um gatinho aqui de cima. Ai, gente, é muito lindo, é muito capricho com as casas, com as ruas e com a natureza. Os meus olhos brilham quando eu observo o capricho que esse povo tem
com a natureza, o cuidado que eles têm com o meio ambiente. Igreja San Viner, a igreja mais antiga da região de Valgal, pessoal. Inclusive, o edifício teve diversas funções ao longo da sua história. Já serviu como casa e escola de um sacristão. Mais tarde, também abrigou uma pousada e a antiga casa da fazenda foi preservada. Então, este é um lugar histórico que faz parte da região de Valgal e da cidade de Nitzerdes. Vou deixar mais informações na legenda para vocês. Vocês que gostam de ler história, pena que ela está fechada, não consigo mostrar o interno dela, somente aqui a parte externa, que também a gente vê que é de muitos e muitos anos a pintura. Aqui já estou chegando próximo à estação de metrô, o Bahnhof. Temos vários prédios aqui com várias moradias. O transporte público também funciona muito bem aqui nesta região. Então agora já cheguei aqui no Bahnhof, mas ainda não acabou. Quero mostrar para vocês, vou seguir essa rua aqui logo ao lado. Antes eu passei aqui na frente dessa padaria, logo aqui na esquina, bem no início do vídeo. E agora eu vou mostrar para vocês o outro lado da cidade. Isso é algo que vocês vão ver muito aqui na Áustria, onde você pode ver jogar vidros. Mas tem que tomar muito cuidado para não misturar, gente. É vidro escuro separado do vidro claro. Então é tudo bem dividido, tudo bem separado e organizado a parte dos lixos aqui na Áustria. Já mostrei, inclusive, o lixão para vocês, aonde a gente joga os lixos fora, como é organizado tudo por aqui. As sinalizações também são maravilhosas. Aqui marca bem certinho quantos quilômetros até Bludenz. 2,8, Birs, 3,7, Felker, 24 quilômetros, Ludesch, 5,8 quilômetros. Então, assim, isso é algo maravilhoso. Você pode sempre se localizar, se você estiver de bike ou a pé, você sempre vai encontrar muitas plaquinhas marcando a quilometragem de um dorf para o outro, de uma cidade para outra. Logo aqui na frente, eu já vou chegar no campo de futebol, mas antes disso, aqui temos uma pousada, gente. Que tal se hospedar numa pousada nesta região de Valgal? Então, é uma opção, meus amores, para vocês não gastarem muito com hotéis, você vai e se hospeda numa pousada. Olhem só, que pousada mais linda, aconchegante, localização maravilhosa para você conhecer essa região de Valgal, muito bom. Então vocês podem entrar no Google e olhar em quanto estão as diárias aqui nesta pousada. Você pode se hospedar aqui e conhecer toda esta região de Felker, Bludenz, você pode ir até Bregenz, que é a capital do estado de Vorarlberg. Esta é uma região muito bonita que vale a pena conhecer. Uma paradinha para mostrar para vocês o campo de futebol da comunidade, muito bem organizado também. Aqui ao lado temos várias quadras de tênis, é um espaço bem grande que temos aqui em Nitzerdes para jogar tênis, tem várias quadras. E seguindo essa rua aqui, a gente vai chegar em várias empresas. A primeira delas se chama M, é uma empresa de lactocínios, é uma fábrica de iogurtes, queijos, leites, muito bom. Inclusive, brasileiros que falam ao menos o básico do alemão, é uma oportunidade de trabalho. Se não me falha a memória, a empresa inclusive funciona em dois turnos. E aqui ao lado temos já a empresa Frigo. Essa é uma empresa de metal, eles fabricam peças automotivas e logo aqui na chegada, no primeiro prédio do lado de cá, é o escritório e em cima são várias moradias, que inclusive moram brasileiros,
E logo ao lado é a fábrica, que também algumas sessões funcionam em turnos, outras pessoas trabalham mais horas, fazem muitas horas extras. Trabalham muitos brasileiros aqui, outros que já trabalharam e foram embora para o Brasil. Se algum deles estiver aqui me assistindo, deixa o seu like, deixa seu comentário aqui no vídeo para a gente notificar vocês. E logo aqui um pouco para frente também temos a Ervo. É mais uma empresa de metal. Eles também fabricam peças bem pequenas para outras empresas de metais, por exemplo, Hilti. Então, eles fabricam peças de metais para outras empresas, mas também uma empresa bem forte que trabalham em dois turnos. Então, empregos, trabalhos não faltam nessa região. E logo na esquina, antes de mostrar para vocês a outra empresa grande que temos aqui do lado, gente, dá uma olhadinha nesse rio, que coisa mais linda. É maravilhoso essa região. Eu gosto muito. Então, voltando aqui, para o lado esquerdo temos a Rauch, que é uma empresa gigantesca, uma empresa de suco, uma empresa que também fabrica um Red Bull, que inclusive agora o cheirinho está forte demais. Para quem passear por aqui nesta região, certamente vai sentir o cheiro do energético. E a empresa Rauch trabalha 24 horas por dia. Tem sessões que não param. São realmente três turnos que trabalham ali. Outras sessões, sim, trabalham somente em dois turnos. Então, é uma empresa que produz muito, muito energético. Sai paletas para o mundo inteiro desta região aqui de Nitzerdes para o mundo. Então, opções de trabalho para os brasileiros também não vai faltar se vocês vierem para cá. Mas, como eu sempre trago verdades aqui, você precisa se virar um pouco mais na língua para você poder entrar nessas empresas, para você entender aquilo que eles pedem para você, e certamente não vai faltar oportunidade para você conseguir trabalhar na produção aqui na Áustria. Fábio, eu não sei falar alemão, não entendo inglês. Será que vai ter oportunidade para mim trabalhar na produção na Áustria, numa dessas empresas que você mostrou? Olha, não vou dizer que não vai ter oportunidades, mas talvez então numa empresa onde tenha outros brasileiros. Porque como é que você vai trabalhar num lugar onde você não entende nada? Isso é muito complicado. Então, se esforça o máximo para as portas abrirem para você. Quanto mais você consegue se virar na língua, mais chances você tem de trabalho aqui na Áustria. Menos chefe brasileiro você vai ter aqui, porque é assim que acontece. Trabalhar com brasileiros no início talvez seja necessário se você não fala, mas tente se virar o quanto antes para você caminhar com as suas próprias pernas. Esta empresa em azul que eu tô mostrando aqui para vocês é a parte de trás da Frigo. Antes eu passei na frente, agora aqui é a outra rua atrás. Aqui é um lugar onde vende lanches. E ao lado temos uma outra empresa de transportes, Transportes Nayer. Aqui também alguns brasileiros já trabalharam com caminhões. Você pode viajar a Europa inteira levando cargas. Para quem gosta da vida de caminhoneiro, viajar para a Europa toda, Nayer Transportes é uma oportunidade aqui no estado de Vorarlberg. Se vocês vierem para cá, tem essa opção também. E aqui já estou chegando na vila de Ludecha, a vila onde eu moro. Mostrei para vocês Nitzerdes, espero que vocês tenham gostado. Deixem o like de vocês, deixem o seu feedback. Assistam também os outros vídeos e me sigam na plataforma do Instagram. Lá eu compartilho muitas fotos lindas para vocês. Um beijo bem grande no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchus!